A arte não é um privilégio do artista, é uma sensibilidade natural do ser humano e principalmente da criança. Quando eu cheguei no Rio, em 65, vindo de Curitiba, já formado pela Escola de Belas Artes, eu descobri aqui um universo novo, que na escola eu tinha aprendido a pintar a maçã, apenas pintar a maçã. Quando eu cheguei aqui no Rio, descobri uma maneira de contar alguma coisa dessa maçã. Foi quando eu conheci os grandes humoristas gráficos, Milô Fernandes, Ziraldo, Jaguar, Fortuna, o Enfio, recém-chegado de Belo Horizonte. E foi um período também muito forte, período de ditadura militar, a imprensa usando muito o desenho de humor como uma maneira de gritar. Eu tive que esquecer tudo que eu tinha aprendido na escola para reinventar o desenho e começo aí pela mão do Ziraldo. Ele me levou para o Correio da Manhã, fazendo desenhos de humor, depois para o Cruzeiro. E mais tarde, Jornal do Brasil, fiquei quase 10 anos com uma coluna semanal chamada Nonsense, onde eu contava coisas através de três imagens, era um desenho com três imagens, que era um cineminha sem palavras, onde eu contava alguma coisa. E eu acho que eu aprendi muito naquele período com humor. Quer dizer, não é um humor engraçado, eu acho que eu nunca arranquei gargalhada de ninguém, mas um sorriso, e era o que eu buscava. E hoje, na minha pintura, eu acho que tem refletido ainda esse passado, essa herança pelo desenho de humor, que foi uma maneira de contar. Eu sinto que a minha pintura tem isso, eu preciso contar alguma coisa sempre. As minhas exposições são grandes, são com 60, 80 quadros, não basta eu pintar 30 quadros e pendurar na parede para fazer uma exposição. Eu preciso, como uma escola de samba, sair para a avenida com as cabrochas, batucada, samba enredo, para contar uma história. E eu acho que eu aprendi isso nesse período do desenho de humor. Foi uma coisa, realmente, foi um aprendizado. Todas essas minhas passagens pelo desenho do humor, pela televisão, foi uma maneira de enriquecer o centro do meu universo, que sempre foi o cavalete, porque a minha formação sempre foi a de pintor. A técnica que eu brinco sempre, que eu chamo de cozinha, o meu ateliê chama de cozinha. Minha mulher, que é uma grande chefe de cozinha, cordon bleu, ela chama a cozinha dela de laboratório. Eu brinco que o meu ateliê é uma cozinha. E eu me permiti a usar como suporte várias coisas, mas eu já pintei sobre vidro, sobre espelho, usei a televisão como suporte, desenhando com giz num fundo preto, na época ainda de uma maneira muito artesanal, não tinha computador. Usei a pele humana. Aonde pintar, eu sempre busquei. O importante é o que pintar, eu acho que essa é a grande angústia do pintor. E usei suportes outros também nesse período. As camisetas, no comecinho dos anos 70, a camiseta sempre era branca, não é? E eu usei esse lugar estampando e desenhando na camiseta, que hoje é muito natural. Capa de caderno também, na época os cadernos não tinham ilustração, na contracapa tinha o hino nacional, o hino à bandeira, e na capa tinha aquela colegial carregando a bandeira, vocês se lembram disso. Então, eu sempre tentei procurar novos suportes, novos espaços. Se fosse hoje, talvez eu seria um grafiteiro. Eu penso que eu não seja um pintor pop. Apesar de ter explorado muito na época, nos anos 70, todas essas aberturas, né? Publicando em revistas jovens, em jornais. Porque na época também eu era um garotão. Hoje até sou muito mais. Mas não sou um pintor pop, ou talvez até seja, porque
eu sinto que há uma leitura muito grande. Eu não sou um pintor literário, é complicado a leitura. Eu sinto que eu pinto, é, o que eu quero contar às pessoas, porque eu tento falar da emoção, e a emoção é universal. Então as pessoas acabam me lendo bem. Mas foi esse período dos anos 70, foi muito enriquecedor por todas essas passagens. É, eu brinco sempre que eu não tenho em casa cachorro, nem gato e muito menos plantas ornamentais, porque eu gosto mesmo é de gente. E é por aí, eu uso o ser humano como fonte de inspiração. Eu fiz muita cenografia para o teatro, para a televisão, e essa maneira de criar essa ambientação, não só na maneira de se vestir, como no cenário, é uma maneira de me estimular. É, não faço isso para um público, é uma intimidade minha, é, solitário dentro do ateliê, eu pinto. Talvez a vizinha de binóculo me espie, gostaria até. Mas eu me visto conforme o tema que eu pinto e crio essa ambientação. Eu sinto que eu sou pintor o tempo todo, não só na hora que eu estou dançando com o meu cavalete. Eu falo dançando porque eu pinto em pé. E é uma relação física dessa cumplicidade, o cavalete e eu. O tempo todo eu estou pintando, quer dizer, no metrô, na fila do cinema, dentro do banco, no supermercado, eu sempre tenho um caderninho no bolso que eu faço as minhas anotações e quando não posso, eu olho de tal maneira para fotografar a imagem, guardar, quer dizer, é um exercício constante. No avião, esses dias, tem um dos quadros aqui da exposição, que é um dos últimos quadros que eu pintei, que os quadros todos eu trouxe de Paris e terminei-os aqui, no ateliê que tem em Ipanema. E no avião, não tinha onde desenhar, eu acabei desenhando no saco de vômito, que estava limpo naturalmente, e eu faço o croquis desse quadro. Quando eu vou para o cavalete, o quadro já está pronto na minha cabeça. E aí entra apenas o trabalho da cozinha, um trabalho de operário. A criação já foi feita e não pinto nada que não seja aquilo que já está completo.